الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وبعد. Meus irmãos, em primeiro lugar eu quero agradecer a direção deste Masjid por me ter dado esta oportunidade, este convite de estar aqui hoje para dirigir o Juma. O tempo que nos é reservado é mais ou menos 20 minutos, 25 minutos. É muito difícil abordar um tema longo, portanto, temos que saber gerir um bocadinho o tempo de forma que vocês saiam daqui com uma mensagem sólida, pelo menos. Antes de eu começar o tema, eu queria só dizer um hadith. Eu anteontem estava a dar aulas de hadith e ali passei por um hadith do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. E o hadith é muito interessante. Então eu achei que devia partilhar convosco, especialmente os nossos irmãos, temos aqui conosco o Sheikh Qasim, que vocês conhecem. É uma figura, uma personalidade muito conhecida, é um grande alim. E para termos a ele no estado em que ele está, é uma grande perda para nós, o Islã e muçulmanos aqui no mundo. E vocês sabem como é que ele era dinâmico, ativo, na sua contribuição para o Dawa. Mas Allah faz o que quer, né? Allah sabe melhor. E é essa parte que eu queria dizer. Consta no hadith, no Mishkat, no Kitab al-Ilm, estou a dar referência. O profeta sallallahu alaihi wasallam diz, onde fala de virtude e méritos de adquirir o ilm, fala num dos hadiths, diz que aquele de quem eu retiro a visão, porque a palavra é salabtuhu, o mando salabtuhu, de aquele de quem eu retiro a visão aqui no dunya. Awattuhu bil janna, eu vou retribuí-lo, eu vou substituir para ele daquela visão que eu retirei pelo janna. Então eu logo, quando estava a dar este hadith, eu lembrei-me dele, né? Nosso amigo, colega, trabalhamos juntos e tudo, e é bom nós sabermos valorizar as nossas figuras, grandes alimos na nossa terra, né? E vocês, eu logo lembrei-me deste hadith quando estava a dar, que o profeta sallallahu alaihi wasallam diz, é hadith Qudsi, em que Allah diz que aquele de quem eu retiro a visão, eu vou substituir para ele o Jannah. Então é para dizer que vocês, se querem ver, inshallah, uma pessoa de Jannah aqui no dunya, então está aí Sheikh Qasim aí, está a perceber? De quem Allah retirou a visão, e hadith Qudsi diz que eu vou substituir para ele, no lugar da visão, o Jannah. Alhamdulillah, não é, é bem e não é bom, não é? É difícil para nós, forma de consolar, citarmos este hadith. Mas eu sei que não é tão fácil para quem via tudo e deixar de ver. Eu sempre tenho dito, e tenho dito a ele também, que eu às vezes em casa sento e fecho os olhos para começar a imaginar como é que você deve estar a passar. Não é fácil, né? Você sentar dentro da casa com os olhos fechados, a querer movimentar só para ver como é que a pessoa vive sem isso. Não é fácil, não é? Mas pronto, também a recompensa que Allah promete é boa, é grande, não é? Portanto, inshallah, eu espero que o Sheikh aceite aquilo que Allah decretou para ele e para todos nós, não é? Dunya é poucos dias, não é? Estamos aqui mais alguns anos, mais alguns meses, o fim é esse. E você pode se considerar como felizardo se ainda
conseguir estar contemplado num hadith que Allah diz que eu vou dar Jannat a essa pessoa. Alhamdulillah, é uma honra também, né? Tanto temos à nossa frente um caso vivo que está aqui, né? Eu daí mesmo vou começar já a entrar no tema. Sabe, há o provérbio popular que diz que nenhuma coisa dura neste mundo. Nenhuma coisa dura. Nenhuma coisa é eterna. Tudo tem o seu fim. Tudo. E isto é uma realidade que Allah nos ensina no Corão. O termo eternidade ou perpetuidade que Allah utiliza no Corão é o termo de khulud, khuld, khalid, khalidina, khaliduna. Vocês conhecem esse termo? Isto foi repetido muitas vezes. Por isso é que quando os kafirs fizeram uma observação para o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, disseram não, os que não estavam de acordo ou não lhes agradava o da'wa de Muhammad sallallahu alaihi wasallam, disseram não, Muhammad sallallahu alaihi wasallam daqui a pouco vai morrer, vai deixar o dunya. Portanto, basta ele deixar o dunya, a missão dele também vai desaparecer por si próprio. Então Allah respondeu no Corão, diz, de facto você vai morrer. Innaka mayitu. Allah confirma assim, sim, você vai morrer. Mas isso, se você morrer, será que isto quer dizer que eles vão viver para sempre? Afa'im mitta fahumul khaliduna. Eles são eternos. Eles vão viver toda a vida. É para dizer que nenhuma coisa é eterna no mundo. Nenhuma coisa. E esta lição a gente aprende no Corão constantemente, repetidamente. Não só Allah nos fenómenos que deixou à nossa volta, diariamente estamos a recordar destas lições. Por exemplo, o sol nasce todos os dias. E o sol põe-se. O pôr do sol diariamente está a deixar esta lição para nós. Olha, nenhuma coisa dura. Todos os dias. Mas isto é o tal problema, né? Que Allah quando diz que وَكَأَيِّمْ مِنْ آيَةٍ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ, tantos sinais nós deixamos nos céus e na terra, يَمُرُّونَ عَلَيْهَا وَهُمْ عَنْهَا مُرُّونَ. As pessoas passam por elas, mas não passam o cartão, não ligam. Esta lição que nós estamos a falar, de que nenhuma coisa dura para sempre, nenhuma coisa é eterna, perpétua. Allah está-nos a ensinar diariamente esta lição. Na prática. Todos nós vemos. Nasceu o dia, vai-se pôr o dia. Se alguma coisa fosse eterna, então seria uma das coisas, o sol podia se manter na sua posição fixa eternamente. Isso não vai. Mensalmente, você aprende essa lição. Nascimento da lua. A lua nasce, é fininha. Cresce, vai crescendo, vai crescendo, vai crescendo, até que chega a lua cheia. Mas quando já está cheia, o que acontece? Desaparece. Não é isso? É isso que sol e lua estão no ensino. Um ensina diariamente, o outro ensina mensalmente. A mesma lição. Olha, nenhuma coisa dura. Você nasce, é frágil, é pequeno, vai crescendo, atinge a tua máxima força. Quando atinge o máximo, o destino é para se acabar. Ser humano também, quando nós nascemos, éramos pequeninos. Allahu alladhi khalaqakum min dhafin. Dá algo frágil. Bebezinhos. Você não tinha força para nada. Nem de comer, nem de beber, nem de andar, nem nada. Eu sempre costumo dizer isso. Olha, Allah diz, quando fala acerca do fim do mundo, Allah diz que nós vamos reunir a vocês todos de uma só vez. Todos de uma só vez. Allah podia ter criado a nós todos também de uma só vez. Porque as almas já existem. Consta nos hadiths que as almas todas que estão para vir para o dunya já estão lá a guardar. Estão a vir cada um quando chega a sua vez. Mas já estão lá. E é isso que Allah diz: وَإِذْ أَخَذَ رَبُّكَ مِنْ بَنِي آدَمَ مِنْ ظُهُورِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ. Recordem-se quando Allah juntou as almas todas, descendência de Adam, mas todas as almas, e perguntou a elas: Alastu bi Rabbi, não sou eu vosso Senhor? Todos nós, antes de virmos para aqui, Allah perguntou a nós: não sou eu vosso Senhor? Qaluba, nós confirmamos. Vai lá. Pois Allah diz:
Não é para no dia de Yom Kippur você chegar aqui e dizer que não sabíamos. Por que que Allah não mandou, não criou todos nós de uma só vez? Vai nos reunir a todos nós de uma só vez, mas não criou todos. Por quê? Era por causa disso, mas era para fazer lembrar a nós. Olha, você esquece muito. Você esquece. Se nós todos tivéssemos nascido de uma só vez, você não podia assistir a estas cenas de um é velho, um é mais novo, um é jovem. Neste momento, você consegue ver alguém que é mais avançado na tua idade. Você sabe que é... amanhã eu hei de ser aqui. E você, quando vê alguém nascer, Allah quer recordar a ti que, olha, para você recuar no tempo e saber que houve um tempo em que você era assim. Isto é a prudência de Ele não ter criado a nós todos de uma só vez. Portanto, nós todos os dias aprendemos estas lições. Nós nascemos pequeninos, assim como a lua nasce. A lua nasce. A gente, o termo também utiliza o nascimento da lua. Lua nasce, mas cresce, cresce até chegar ao máximo. Nós também nascemos pequeninos. Vamos crescendo, crescendo, crescendo. E Allah quer dizer que você já esqueceu que você era fraco. Então olha para o teu neto que nasceu ontem. Olha para o filho do vizinho que nasceu ontem. É para você recordar, refrescar. Que, olha, eu também era assim, afinal. E cheguei onde cheguei. Você consegue crescer, desenvolver até os teus 25 anos de idade. 25 anos de idade. Depois dos 25 anos é o máximo. É auge, o topo. Depois você começa a queda. De 25 anos, já não é. Você sequer, você não vê estes jovens hoje em dia que andam aí a criar músculos e tudo. Comem aquelas massas e comem não sei o quê e tudo aquilo. Aquilo é naquela idade só. Você como velho hoje, você sabe, eu também quero ir no ginásio para criar músculo. Você não vai criar nenhum músculo. Porque o corpo já não está preparado para crescer. Até podes acabar por prejudicar a ti próprio, o corpo não pode acompanhar, podes cair até, lesionar-te. Portanto, você cresce até essa altura, depois cai. Essa lição você aprende da lua. Todos os meses, está, lua nasce, desaparece. Lua nasce, desaparece. Por isso é que Allah no Corão outra vez, وَمِنْ آيَاتِهِ اللَّيْلُ وَالنَّهَارُ وَالشَّمْسُ وَالْقَمَرُ. Dentro dos seus sinais está a noite, o dia, o sol e a lua. São essas coisas que nós queremos falar hoje. O tempo não dá para desenvolver tudo, mas dia e noite, é o que eu estava a dizer, todo dia. Entrou a noite, o dia acabou. É para dar uma lição a nós, que olha, não fiques na ilusão. Não pense, nós, mas nós temos tendência de pensar, não, isto são fatores externos, isto não tem nada a ver comigo, não, não é. Você próprio. Quando se diz que nada dura, como é que hoje as pessoas, geralmente, aqueles que ocupam grandes cargos, os políticos e aqueles que têm muita força, os poderosos, acham que não, eu nunca vou ter fim. Eu não vou ter fim. Allah fala desse tipo de gente no Corão quando diz Awalam takunu aqsamtum min qablu, malakum min zawal. O outro termo é zawal. O sol também chega até o meio-dia, o máximo. Depois começa o zawal, termo zawal. Allah utilizou isso para aqueles povos que diz que eles tinham jurado que nós nunca vamos ter fim. Awalam takunu aqsamtum min qabl. Vocês não tinham jurado antes, malakum min zawal, que vocês não vão ter zawal, não vão ter fim. Há gente que pensa ainda. Yahsabu anna malahu akhladahu. Julgam que a riqueza dele vai lhe eternizar, vai lhe perpetuar. Não, eu tenho muito dinheiro. Isso pode acontecer com outros, comigo não. Allah diz: Kalla. Yahsabu anna malahu akhladahu. Allah diz: Kalla. Nunca pode acontecer isso. Nunca, nem tua riqueza pode te eternizar a ti, nem tua posição. Nem teu dinheiro, nem tua casa, nem tua mansão, nem tua família, nem tua mulher. Você mete isso na cabeça que nenhuma coisa dura para sempre. Nós éramos o quê? Nós éramos muito fortes. Nós também éramos muito fortes. Quando você era jovem. Eu sempre digo que você se tem dúvida. Não tem fotos antigas, vocês, cada um de vocês tem fotos antigas, não tem?
Hoje em dia já é muito fácil, com selfie, selfie, toda hora andas a tirar selfie, selfie. Vai lá ver a tua foto, a tua cara, de 10 anos atrás, como é que você era, hoje como é que é? Quando você era mais novo, como é que era? Barba era preta, cabelo era preto, tinha corpo físico, músculos. Onde está hoje? O que você está à espera de quê? Qual é a outra lição que você quer? Para dizer que nenhuma coisa tem eternidade. À nossa frente temos tanta gente que passou. Nós somos primeira geração aqui no mundo. Os cientistas até contam milhões de anos. Milhões de anos desde que este mundo foi criado. São milhões. Imagina quantas gerações passaram daqui do Dunia. Mas é de admirar a atual geração, quando ocupa lugar de destaque e de força, eles pensam que não, eu sou o único. Isto tudo que está-se a falar é para os outros, eu não. Eu vou ficar para sempre. Ninguém vai tirar. Eu sou o máximo. Sabe, pessoas têm que aprender, têm que ler história do mundo, história da humanidade. Ajuda muito. Por isso que Allah toda hora no Corão diz Awalam yasiru fil ard. Por que as pessoas não andam pela terra? Não faz turismo? Não caminham? Fayanzuru. Kaifa kana aqibatu. Para ver qual foi o fim daqueles que vieram antes deles. Ainda diz Kanu akthara minhum. Wa ashadda quwatan. Eles eram muito mais do que estes atuais em número. Tinham muito mais força. Wa ashadda quwatan. Atharam e deixaram vestígios, grandes nos vestígios. Vai lá ver vestígios todos. Está ali pirâmides, está ali Taj Mahal, está não sei o quê. História, hoje você vai e faz turismo. Epa, Taj Mahal, grande história de amor. Talvez era o rei. Mulher era muito bonita. Fez tudo para a mulher. Mas está onde? Foi. O faraó era tão poderoso. Você vai ver hoje as pirâmides, aqueles blocos que foram utilizados lá, não são esses blocos que Kalu faz, aquele de quantos centímetros? 10? 40 centímetros. São blocos, você fica admirado, mas como é que as pessoas carregaram isto para pôr lá em cima? Grande assim. Pedra, aquilo é pedra sólida. Kanu ashadda minhum quwatan wa atharan fil ard. Muito mais forte, mas foram. Isto é para dizer que ninguém vai ficar eternamente aqui. Se há alguma coisa que vai ficar eterna é a alma. A alma que Allah já criou, e só muda. Muda de mundos. Primeiro estava ali onde estava aquilo que eu disse quando a gente prestou o juramento. Depois passou dali, veio para o ventre da mãe. Depois veio para este Dunia. Depois você vai para Barzakh. Depois de Barzakh vai para Jannat ou Jahannam. E assim sucessivamente. As pessoas, quando se fala disto tudo, porque estamos a falar coisas de outro mundo, parece, não é? Sabe? Mas quando é que vai ser o fim do mundo? Quando é que vai ser o nosso fim ou o Kiamat? Essa é uma preocupação também, toda hora as pessoas querem saber. Há questões que eu costumo dizer que ninguém trouxe nada de novo. Filho de Adam é filho de Adam. Maneira dele pensar é a mesma. Aquela que o primeiro homem pensou, hoje também a pessoa pensa da mesma maneira. Pode apresentar mais, talvez, cientificamente, mais democraticamente, diplomaticamente, talvez. Né? Mas as questões estão as mesmas. Você lê o Corão, você vê. Hoje também as pessoas querem saber quando é que vai ser o fim do mundo. Ah, como é que nós, depois de morrer, vamos ser ressuscitados? Mesmas perguntas foram feitas ao profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mesmíssimas coisas. E Allah respondeu tudo no Corão. Mas eu queria dizer, sem entrar nos pormenores, imagina, você está em frente de um alien, você pergunta a ele, mas quando é que vai ser o Kiamat? Suponha que o alien diga, responda a ti, que daqui a 1000 anos, eu quero perguntar a ti, se você vier a saber que Kiamat e o fim do mundo vai ser depois de 1000 anos. O que você ganha com isso? Você o que ganhou com isso? Você não ganhou nada. Porque você tem que interessar só com aqueles anos que você vai viver. Você não vai viver 1000 anos.
Você deve ter 60, 70, 80 e acabou. 1000 anos você não vai viver. O mundo, você vai sair, vai deixar o mundo assim como você, antes de vir para aqui, o mundo já existia. A ti o que te interessa é o teu fim. O teu fim. Não é o fim do mundo. O teu fim é que... Porque o profeta sallallahu alaihi wasallam diz que man mata, faqad qamat qiyamatu. Quem morre, o qiyamat dele já estabeleceu-se. Você morreu, teu qiyamat já começou. Há qiyamat pequeno e há qiyamat grande. Vocês sempre ouvem sinais grandes de qiyamat e sinais pequenos de qiyamat. Também qiyamat há grande e qiyamat pequeno. Qiyamat pequeno é tua morte. Por quê? Porque você nessa altura já começa a ver, assistir coisas que só ouvias, coisas ocultas. Você começa a ver os malaicas de Rahma, malaicas de Azab, quando você está... Por isso é que Allah, quando no Corão, quando fala do panorama desta cena, quando Allah diz: "Waja'at sakratul maut bil haqq." E vem a agonia da morte com a verdade. Bil haqq. Allah depois diz: "Dhalika ma kunta minhu tahid." Isso, esse momento é o tal que você tentava esquivar-se, tentava fugir sempre. Cada um de nós não quer morrer. Cada um de nós faz tudo por tudo. Todos os meses, tem que fazer check-up na África do Sul. Quem não tem muito dinheiro, faz aqui. Quem tem um bocadinho mais de dinheiro, vai para Joanesburgo. Quem tem um bocadinho mais, vai para Portugal. Quem tem um bocadinho mais, vai para a América. Mas isso é o quê? Por que você está toda hora fazendo check-up? Check-up. Você pensa que é melhor eu antecipar a doença e não ser surpreendido, não é isso? Porque dizem que se você conseguir detectar a tempo, então você ainda tem melhores chances de viver. Até quando? Até quando? Mesmo se você descobriu. Musa alaihissalam, quando veio Malakul Maut, na altura vinha na forma humana. Musa alaihissalam agrediu a ele. Então, ele foi, apresentou a queixa perante Allah e disse: "Olha, aconteceu isto." Allah disse: "Vai lá perguntar a Musa. Talvez ele fez isto porque não quer deixar o dunya. Vai perguntar a ele: queres viver mais? Vamos te dar a receita. Pega, ponha, coloca a tua mão num carneiro. Na pele, nos pelos do carneiro. E os pelos que você tocar, número desses pelos, nós vamos aumentar os teus anos da vida." Então Musa alaihissalam disse: "E depois?" Você já imaginou, você quando toca, coloca a mão nos pelos do carneiro, quantas você pode ver, pode tocar? Não é 10, 15, 20, deve ser muitos. Musa alaihissalam disse: e depois? Depois tem que sair, não tem maneira. Quando acabar, você tem que sair. Se é isso, até melhor ir agora. Isto está, é aquilo que estava, filho de Adam. Todos nós temos instinto, não só no Adam, até nos animais. Eu até ficava admirado, outra vez eu falei com aquela gente, quando estava a campanha de SIDA: "Ame a vida, evite o SIDA." Eu disse: é preciso ensinar as pessoas a amar a vida. Quem não ama a vida? Até pintainhos. Pintainhos, quando vê águias e milháforos, eles fogem logo. Quem ensinou a eles que tem a amar a vida? Só foge logo. Não é preciso alguém. Toda a gente ama a vida. Você se vai, você tem um curral. Você se entra normalmente. Animais estão presentes. Entra normalmente assim, os animais andam contigo, na capoeira, galinha anda. Mas se eles pressentirem que este bairro desta vez veio com má intenção, quer agarrar a mim para degolar, ele foge. Galinha também foge. Não é isso? Ama a vida. Quem ensinou? Leram algum panfleto eles? Não leram nenhum panfleto. Está no íntimo, na essência de cada um de nós. Então, estava a dizer que dhalika ma kunta minhu tahid. Isso é o que você tentava evitar sempre. Cada um de nós evita. Epa, a agonia da morte tem que evitar. Não pode chegar a esse momento. Não pode chegar a esse momento. Você tenta o máximo. Faz check-ups aqui, check-ups aqui, check-ups. Mas pronto. Tudo corre bem, até um dia. Há de chegar um dia. Um dia você... Não tem maneira. Então, nesse momento, quando chega esse momento fatal, posso dizer,
você começa já a ver os malaicas. Allah dá-nos o panorama, diz, Walau tará, quando é, são kafirs, Walau tará, os injustos, Walau tará, izizalimuna, fi ghamarata, se você conseguisse ver, o Muhammad, aos injustos, no momento da agonia da morte, fi ghamarata il mauti, o que acontece nessa altura? Wal malaika tubasi tuaidim, os anjos, com as mãos tendidas, wal malaika tubasi tuaidim, a dizer para eles, akhriju anfusakum, tire as vossas almas, com toda a dureza, tire as vossas almas, alyawma tujzawna azab alhun, hoje vocês vão ser castigados com o pior dos, com o castigo humilhante, azab alhuni. Mas quando são boas pessoas, quando são boas pessoas, Allah fala no Corão, diz, wal malaikatu yadkhuluna alayhim min kulli babin salamun alaykum bima sabartum fa ni'ma uqbadda. As malaikas entram para junto dessa pessoa de todas as portas para tranquilizar a ele, acalmar a ele, animar a ele. E ainda dizem, salamun alaykum, salam para vocês, não se preocupe, abshiru bil jannah, boa nova para vocês de Jannah. Que esse panorama, quando você começa a ver isto, quando começa a ver isso, você já sabe que é um momento agora que já não volta para trás. Passagem muito longa. É para dizer que, de facto, esse momento é para indicar que o fim já acabou, já chegou. Então, tu, o que é que tu vais ganhar ao saber que o mundo vai durar mais 1000 anos? Não vais ganhar nada. A ti interessa-te é esta, tua idade, 60, 70, 80, isso. Aliás, Allah até fez muito favor para nós, ao não nos dizer o fim do mundo, quando é que será, nem o teu próprio fim. Imagina se você conhecesse o teu próprio fim, o teu próprio fim. Você sabe, antigamente nós tínhamos aqui, as pessoas esperavam, epá, só vai fazer Hajj quando atingir a velhice, ficar muito velho, para depois ir fazer Hajj, voltar, para deixar barba, depois já frequentar a mesquita, Ajissab, não sei o quê, porque agora já está no fim da carreira. Hoje já as coisas mudaram, não é? Imagina, você se tivesse, se você conhecesse que faltam-me só 1 mês mais para viver, o que é que você teria feito? Se um de nós viesse aqui ao mundo e soubesse que eu só vou ver 40 anos, 50 anos, 60 anos, todo o esforço que você fez, todo o dinheiro que você ganhou, você pode dizer, por que eu vou deixar para os outros? Só me falta mais 1 mês, 2 meses, deixa lá eu dar volta ao mundo. Todo o dinheiro que eu ganhei, vou gastar, não vou deixar nada para ninguém. Isto podia ser, no aspecto mundano, herdeiros, ninguém, não havia de receber nada. E no aspecto de din, podia ser o quê? Você 40 anos, podia andar aí a fazer e desfazer, montar e desmontar, e depois no fim dizer, é para agora que falta 1 semana, deixa pôr o musalla, vou só fazer ibadat, não há encontro com ninguém, não há nada para fazer, é só tasbih e zikr e tudo. Porque tendência é essa, mentalidade nossa é essa. Hoje também você vê muita gente aí a fazer e desfazer, halal, haram, tudo. Isso não tem problema. Epá, vai fazer umra depois. Tudo vai ser perdoado, não é isso? Yusuf alaihissalam e irmãos também fizeram a mesma coisa. Não, epá, atira ele no poço. E depois, o atacurum embade e qawman sai. Depois vocês ficam justos, ficam buzrugos. É o que está a acontecer hoje. E o Urdu tem uma palavra muito boa para isso. Diz, Billi só chue marque hasparnegay. Shekassim lembra essa palavra. O gato, depois de matar 100 ratos, pensou em ir fazer Hajj. A maior parte dos nossos, é o que estão a fazer hoje, são gatos, depois de ter morto 100 ratos, sabe agora quer ir fazer Hajj. Alhamdulillah, ainda bem. Se forem, cumprirem, voltarem, manterem-se. O pior é que vão, fazem, dão volta, e quando voltam, voltam outra vez a caçar ratos. Problemas. Quer dizer, assim nunca saímos. Portanto, é para dizer que o tempo já está a passar. A nós o que nos interessa é aqueles 50, 60 anos. Não interessa a ti se, quando é que o mundo vai acabar. Porque quando você morre, o teu mundo já acabou. E as regras mudam. Aqui, ali, não é preciso ir muito longe. Sabe, o Corão é um livro vivo. E vem dar vida a nós. Vida eterna. É isto que este Corão é que dá. Hoje,
quando as pessoas querem se armar, é muito esperta. Diz, não, epa, estão a falar de outro mundo, estão a falar de Kiamat, estão a falar de Kabar. Onde alguém viu? Alguma vez alguém viu? Mas você não pode ver, porque cada mundo tem suas leis. Tu estando aqui neste mundo, neste momento, quando tu dormes, há uma lei que se aplica a ti. Quando tu estás acordado, há outra lei que se aplica a ti. Quando tu dormes, tu andas sem mexer os pés. Tu vês sem abrir os olhos. Tu comes sem mexer os maxilares. Tudo isso você faz, ainda está aqui neste dunia. Mas quando está, basta abrir os olhos, aquela visão acaba. E quando está acordado, para andar tem que mexer os pés. Esse é como aquele exemplo, para terminar. Eu dei um exemplo num dos meus livros. Alguém foi à pesca. Chega lá, lança o anzol, aparece um peixe. Ele diz para o peixe, sabes, aqui fora há fogão. Aqui fora, cada um de nós tem 10 dedos, 10. E tem 30 e tal dentes. Se você vier para aqui, vão-te cortar em pedaços, vão-te fritar. Aqueles 30 e tal dentes vão-te mastigar. 10 dedos vão-te pegar, depois vão-te consumir e as espinhas vão deitar aos gatos e esse vai ser o teu fim. Então, o peixe quer armar-se esperto nosso do século XXI. Não, eu quero ver isso. Ele sai dali, vai dar a volta ao oceano todo, a volta todo lado. Foi procurar fogão. Você diz que tem fogão. Quero ver esse fogão onde é que está. Esses dentes onde é que estão? Faca onde é que está? Frigideira onde está? Óleo onde está? Você diz que não, você não bate bem. Você quer ver isso tudo aí? Onde está? Aí você não vê. Você, para ver isso, tem que sair daí. Nosso problema é esse. Hoje, toda a gente, você quando fala, hadiths, vocês estão a ouvir toda hora. Eu não quero ver aqui. As aves do Cabra querem ver aqui. Eu disse, não, você não há de ver aqui. Mas o dia que você há de sair, como aquele peixe, quando sair, há de ver tudo lá no outro, porque os mundos diferem. صلى الله تعالى خير خلقه محمد